Puṇyatirtam Sindhu Sarasvati Kaveri Jivana Karana Mula Tattvam Nadirashtrasya Maha Amritam Bharatam Devemos entender isso. Veja, uma coisa é, você não viu o mundo, você só o viu do jeito que ele é refletido no espelho da sua mente. Sim? Você não está vendo o mundo como ele é? Você o está vendo no espelho da mente humana, enquanto é distorcido de uma maneira particular. Se você fosse um gafanhoto, estaria vendo o mundo de uma forma muito diferente. Se você fosse outra criatura, estaria vendo o mundo de uma forma muito diferente. Então, o seu espelho é um certo nível de preconceito. Entre todas as criaturas, o que a evolução significa é que, em um nível, o seu espelho é bem mais plano comparado com os espelhos que outras criaturas têm em suas mentes. Suponha que haja um tigre aqui. Estou falando do animal. Se houvesse um tigre aqui, ele olharia assim. Jantar, café da manhã, almoço. Ele não consegue pensar além disso. Porque seu espelho é assim. O espelho de sua mente mostra a ele apenas comida. Comparado a outras criaturas, um ser humano tem um espelho mais bem nivelado, mas pode ficar distorcido, dependendo da variedade de identificações e preconceitos que acumulamos na vida. Se você está fortemente identificado com alguma coisa, então você não vê as coisas como elas são. Tudo fica distorcido na sua mente. Mas, se trabalharmos nisso, se polirmos nossa mente o suficiente, ela poderia se tornar um espelho plano que mostra tudo da forma que é. Mesmo assim, um espelho, na verdade, não captura nada. Se você vir um espelho antigo de 500 ou 200 anos, seja o que for, talvez milhões de rostos diferentes podem ter sido refletidos naquele espelho, mas nenhum traço de nenhum desses rostos permanece no espelho, porque um espelho apenas reflete. Da mesma forma, sua mente apenas reflete o que os cinco órgãos dos sentidos estão captando neste momento. Reflete tudo, não necessariamente do jeito que é, mas reflete tudo, exceto você. Você nunca pode ficar na frente do espelho, porque você está sempre atrás do espelho. Você nunca pode entrar em campo na face frontal do espelho. Você está apenas na parte traseira do espelho. Então, o que isso significa é que você nunca experienciou o mundo do jeito que ele é, nem nunca experienciou quem está por trás do espelho.
Passa-se a vida inteira apenas vendo muitas imagens que aparecem no espelho e que não deixam nenhum rastro nele. Esta é a razão pela qual mais de 80% das pessoas, no momento da morte, se você observá-las com atenção, você verá que elas estão desnorteadas, porque elas, somente quando começa, quando chega o momento em que tudo vai acabar, o jeito que você conhece aquilo, de repente você percebe que nunca viveu. Você nunca começou. Estes caras já estão dizendo que acabou. Você verá pessoas que tiveram experiências fortes, não por causa de, não necessariamente por causa de iluminação ou algo assim. Digamos que tenham tido experiências muito fortes em termos de situações ou eventos muito poderosos na vida. Talvez guerras e revoluções e situações extremas, até mesmo acidentes. Situações extremas onde não havia espaço para pensar. Era apenas um grande drama acontecendo. Onde, de muitas maneiras, o espelho da mente se quebrou e algo a mais aconteceu por alguma razão. Seja agradável ou desagradável, não importa. Você verá que apenas essas pessoas morrerão em alegria ou em dor. Todas as outras morrerão desnorteadas. Mesmo que haja dor física devido a alguma doença ou estado corporal, quando aquele momento chega, você verá a confusão, porque, de repente, você percebe o último momento. Você nunca começou e está acabando. Então, ou você deve ver a criação como ela é, ou deve experienciar aquele que está por trás do espelho. Qual é o segredo da sua alegria? Lao Tzu disse, ah, isso. Para isso, façam uma coisa todos vocês. Comecem hoje, ok? Este é um simples exercício que todos devem fazer. No fim do dia, você se senta na sua cama e olha para o dia inteiro que passou. Aconteceu. Vocês já ouviram falar sobre Lao Tzu? Lao Tzu? Lao Tzu é um mestre Zen hoje aclamado. Mesmo naquele tempo, ele juntou um certo número de discípulos à sua volta. É parte da tradição Zen que, quando o mestre ou o guru está morrendo, as pessoas se agrupam para receber uma mensagem final. Então, com 83 ou 84 anos de idade, ele estava morrendo, assim as pessoas se reuniram à sua volta e perguntaram, Mestre, qual é o segredo da sua alegria? Eu pergunto, todos os dias de manhã, se uma pergunta vier a você, eu virei e perguntarei a você todos os dias de manhã, hoje, você será alegre ou infeliz? Qual é a sua escolha? Alegre. Você deve fazer esta escolha todos os dias. Hoje, serei alegre. A alegria não é um objetivo que realmente importam para você ou não. Porque a maioria das pessoas só se tornam sinceras se a morte for iminente. Caso contrário, elas sabem como mentir para si mesmas e para todo mundo. A maioria das pessoas contam a verdade somente quando você coloca uma arma na cabeça delas, infelizmente. Estou dizendo que não espere outra pessoa colocar a arma. Você coloque hoje à noite e observe. Supondo que eu vou morrer agora, fiz coisas que eu realmente... que valeram a pena na minha vida? Coisas das quais eu possa me orgulhar? Coisas dignas de se gastar minha vida? A minha vida foi vivida dessa maneira? Se você apenas olhar para isso, você irá gerar um impacto na sociedade, não importa se você for para casa. Qualquer coisa que você acredite que faça um ser humano se tornar um ser humano maravilhoso, apenas três coisas, e faça isso uma realidade na sua vida, o que você acha que é o mais elevado? Não faça o que eu quero, por favor, faça o que você quer. Na sua vida, se você não fizer o que você quer, ela se tornará uma vida desperdiçada.
Você não precisa fazer o que os outros querem, mas três coisas que você acha que transformarão um ser humano em um ser humano realmente maravilhoso, essas três coisas torne-as realidade. Como é dito, o ser humano só está doente porque não sabe como ficar imóvel. Porque na quietude, você está em contato com uma dimensão muito além da criação. Então, se alguém tiver que alcançar essa graça, pelo menos uma certa quantidade de quietude tem que entrar em sua vida. Para que isso aconteça, um certo nível de silêncio tem que entrar na sua vida. Se neste momento não está vindo, pelo menos pratique um pouquinho de Maun. Em uma hora, se você estiver falando 1.573 palavras agora, quantas, senhora? Quantas palavras você põe para fora em um minuto? 1.573. 1.500 acontecendo? Você faz 1.573 é diarreia, ok? Agora, se você tiver que reter metade das palavras e ainda assim disser as mesmas coisas, agora você tem que estar muito consciente, senão você não consegue dizer. Apenas tente isso e veja. Amanhã, um dia. Em uma hora, normalmente, qual o número de palavras que você pronuncia? Faça a metade. Não restrinja sua atividade, ainda diga as mesmas coisas, mas com metade das palavras. Quão maravilhoso o mundo inteiro se sentirá, sabe? O mundo será um lugar maravilhoso, estou dizendo a você, amanhã, se todos fizerem isso. Muitos casamentos serão salvos. Existem muitas práticas que podem mudar a dinâmica do corpo, de uma maneira que você não vai acreditar. Foi assim com milhões de pessoas.